vocês estão no bloco mais careta da cidade de São Paulo. Cracolândia, que é o bloco de carnaval da Cracolândia. Foi uma iniciativa de trabalhadores, militantes, moradores, usuários da região. É uma maneira de trabalhar a questão do estigma, né? Porque é a hora que esse usuário vai aparecer não como zumbi que anda de cobertor por aí na rua, mas como o cara que samba, o cara que faz o enredo, o cara que ensina. Um espaço onde, às vezes, só a depressão, a não aceitação estaria reinando agora. Estamos indo, felizes. Várias pessoas longe da família, anos, a gente 10, 20 anos usando a mesma droga. Muitos outros veem isso como uma opção, é ele quer estar lá. Mas ninguém entende quando você olha muito pro o abismo olha pra você de volta, mas hoje nós tá aqui. Nós por nós, somos Mandala Viva, somos isso. Cracolândia, todo mundo tem uma Cracolândia dentro de si, mas ninguém olha pra dentro. Vamos olhar pra onde ninguém olha e escutar quem ninguém escuta. É nós, bloquinho Cracolândia, chama! Os primeiros ensaios foram em 2014, primeira vez oficialmente que saiu foi em 2015. Desde então é uma coisa muito construída junto, né? Então os usuários constroem fantasia, fazem a letra, tocam, tem bandeirão, a porra toda, todo mundo junto assim pra acontecer. O bloco ele anda pelo bairro, vem eles numa outra esfera, né? Eles não estão usando crack, eles estão tocando, eles estão se divertindo. E daí muda toda uma relação, né? O jeito de ocupar a cidade é outro, assim. E é muito bonito de ver isso, assim, sabe? Alô, família! O bloco da pedra tá na rua. A rua é minha, a rua é sua. Ninguém nunca tá só nessa vida. Do sol da lua! Hoje eu vim com... pra poder fazer o trio caminhar, o gerador levar. É um momento que você pode se distrair e esquecer os problemas, pelo menos, enquanto o carnaval tá rolando. São pessoas com histórias, o bloco vem mostrar isso, que são pessoas com habilidades. Porque desconstruir estigma não é uma coisa que a gente faz só com a pessoa que sofre o estigma, mas é com a sociedade que olha de um jeito torto pra questão, né? 80, 90% da Cracolândia é preta. É, ex-presidiário, 70% aqui é ex-presidiário. Aqui está todo mundo que foi excluído da sociedade. Carnaval de rua é sempre bom distrair a cabeça. Já usei muito crack. Vou tocando bateria agora, não penso mais nisso. Só tô tranquilo. Penso numa nova vida agora. O carnaval é uma maneira que a gente tem para tirar, sabe, a tristeza. Depois você usa droga, você tira toda a tristeza, traz uma energia super positiva pro seu coração. Sabe o que incomoda todo mundo, incomoda muita gente? É saber que nóia se diverte, sabe? O que todo mundo quer que acreditar é que a Cracolândia é só tristeza, é só desgraça. Não tô dizendo que não seja também, mas sim, tem esse momento, sabe? Assim, incomoda muito saber que o usuário tá se divertindo. Incomoda muito descobrir que é da Cracolândia tem alegria também.